Espera, espera, onde é que está o carro? O carro? Escavante o teu carro para a festa. Eu não vou levar carro para a festa, está ali. É isso, veste essa camara. O que estás fanha? Era um bilhete, que era duas demais, que este dinheiro tudo. Não, era de 25, está certo. Ah, é? Já vou dizer, com o dinheiro do bilhete dela, ainda vou pagar uma ponchinha alguma do Funchal. Autocarros de quarta a domingo, do Funchal e em todo o concelho do Porto Moniz.